Tem nego aqui, Rafa. Ninguém não. Mas é bom dar uma. Ativando o drone. Drone pronto pra ação. Afastar da zona de explosão. Ah. Ah, bom é correr. Que mentira, mano. Resta um agente das forças aliadas. Valkyrie ainda me pegou. O container não foi protegido a tempo. Os aliados falharam. Tá transmitindo, Rafa? Tô. Barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. O drone inimigo achou o contêiner biológico. Vou dar com os carros reforçam aqui. Terminar o serviço. Parede fortalecida! O drone inimigo localizou o contêiner biológico. Até apostas. Arame armado, ok. Reforça aqui, ó. Nova câmera ativada, Jammer. Já pode parar de se preocupar com as granadas. Câmera em posição. Preparando, Jammer.
Previna qualquer acesso ao contêiner biológico. Pause na proteção do contêiner. Todos os inimigos. Oba. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ah, filha da mãe. Os inimigos estão protegidos do contêiner. Aliados eliminados. Falha na missão. O cara puxou na hora certinha, velho. Maldito, velho. Na hora que eu ia te ressar, Rafa. Eu, mas o cara tava me marcando. Aí me derrubou e ficou marcando. Bom trabalho. O contêiner biológico foi localizado. Achei. Garagem. Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. Vá até o local do contêiner biológico. Preparando o drone. Pega aí. Cabe aí. Caralho, conseguiu morrer de escudo, velho. Colocando carregadores! Inimigos, caralho! Preparando o drone. Pega! Ah, mano, que merda! Esse cara já tinha derrubado aí, alguém levantou aí. Tem um smoke aí embaixo, hein? Tem algum lugar por aí, me matou com a. Ele é quem caga um objetivo aí, ó. Pior que eu não consigo ver se lá em cima tem alguém. O
Aqui, aqui. Logic Smoke. Defenda a área de proteger o container. Entra, entra, entra. Entra, André. Aí, Axe. Ah, mano. Ah. Puta merda, velho. Não tinha ninguém dentro do container, ninguém entra, velho. A boca que caminhar, se você for pra um lado, né? O cara tá pro outro, você. Aí. Inimigos neutralizados, aliados em cera. Eu, esse smoke aí me matou, mano. Puta merda, cara. Ou ele não tá prestando atenção, mano. Eu, ele tá na câmera. E os vagos aqui me matou, mano. Com a fumacinha, né? É. Eu derrubei o Capcan. Aí. O cara que foi levantar o Capcan, eu matei ele. Aí o smoke veio e jogou o gás, não tinha pra onde correr, mano. Tô falando, muda aqui é meia hora, mano. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Hora de reforçar a proteção. O drone inimigo achou o contêiner biológico. Reforçando a parede! Ah, você quer brincando de. Arame farpado, ok. 5 segundos. Iniciando, Jammer. Os inimigos localizaram o contêiner biológico. Repondo munição. Porta reforçada! Câmera em posição. Proteja o contêiner biológico. Sério, o cara já entrou, velho. Ah, mano. Puta merda. Ele deve ter que cagar no mesmo de brigar. Eu fui correr pra lá, o gás me pegou aqui na porta. André, será que é uma boa? Tá entrando, André. O gás tá vindo aí pelo seu lado entrando direito. Onde? Direito? Ah, aqui. O gás tá vindo daí, mas tem um cara que tá na mesa de brigar também. Vai o cara aí, ó. Maca? Maca? Caramba, mano. Nossa. Que isso, André? Ele não tá me vendo. Caraca, André. Como que você não marca um cara desse aí, mano? Mano, essa... Agora eles já me viram. Meu, se tem que... Era só você disparar no gatilho, mano. É meio que era dura só. Essas cadeiras aqui atrapalham pra caramba. Evite que os inimigos protejam o container. Destrói os drones aí, ó. Destrói o drone aí, que os caras vão te marcar. Esse aí sem drone, eles não tem como saber onde que eles entram. Aí.
Puta merda, como? Merda, viu? André, fica mirando essa porta aí. Eu tô mirando já. Jogar um drone. Eu vi um brilhinho pulando. Se alguém em casa na casa de você, eu vi, Jorge. Beleza. 15 segundos. Vai ter que rushar, eles vão ter que rushar. O tempo encerra em 10 segundos. Na porta vai vir ninguém. Na porta vai vir, na porta é a esquerda. Na esquerda? Entrou na janela, entrou na janela. Tá a casa da mesa de virar, tá a casa. Tá já era, morreu já. Morreu nada. Caramba, não morreu nada. Fica aquele cara ali, ó, atrás da parede, atrás do moletinho. Cegou o outro ainda. Você morreu, né? Eu morri já. Ele passou e me matou, me deitou. Ele já tinha dronado já. Porque ele já foi mirando em mim já. Você tava deitado? Tava deitado. Eu vi um brilhinho pulando, só que eu nem me mexi, só fiquei lá. Aí na hora que ele entrou, ele já entrou mirando e atirando. Aí ele me deitou, não me matou. Ele caga em pior posição. Além disso aqui, pouca mobilidade, é mais fácil que o caso de sacar também. Tá rodando aqui o stream e o jogo ao mesmo tempo. Ó, minha última, hein? Caramba, Rafa, 51.000 já. Ricardo Azevedo. É irmão do Ricardo Cândido. Seu vídeo tá rodando em Ultra HD, hein, Rafa? Tá limpinho. Tá em Ultra? Tá. Drone para localizar as bombas. Ah, eu não gosto dessa casa. Tava vacilando aqui, já começou a ir aqui para. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Mas já 10? Nem bem começou.
elevador está seguro agora. Você não ah, velho, eu que vou levar. Até lá e desative. Já tem nego fora. Ah, velho. Olha. Ah, velho. Cara bobão, mano. Levanta o ar. Que o cara aí, velho? Quem é o cara? Que é o João Vitor? Que é o Onger? Tá. Ah, não é só aí não. O Gabriel também me matou, vocês erram ela. Você é louco? Cara bobão, me matou, mano. Você deve recuperar o desativador. Equipe aliada morta em combate. Os cara trouxão. É o que cai de novo a nossa. O que cai de novo. Cai de novo, vou sentar o dedo agora também. Mantenha a área e as bombas protegidas. Passem as placas para os corpos. Rafa? Travou, filho? Calma aí, gente. Deixa eu errar. Nossa, isso, mano. Tava mó longe da bomba. Que mentira. Que isso, meu. Cê é louco, caçoeira. Qual a distância, mano? Pegar mais uma blindagem, né? Já que já levei mesmo. Levei na cara tua aqui. Tem alguém chamado? Tem. Eu marquei um e... Quer quase morri. Tô com 3% só. Tá com colete? Se você quiser vir aqui embaixo, eu te resto. Pera aí que eu quero ser cercado. Peguei. Blitz. Você pegou que, qual? O back B? Uhum. Ele tava com o desativador, você viu? Não vi, Rafa. Tava com ele. Nossa. Não é Blitz não, é Fuse. Ai, caraca. Entrar pela mesma porta. Ah.
É. Ah, tentei deitar, não consegui. Uma bomba. E aí, fi? Vitolino. Caiu. Entrou e saiu. Nossa, tanto de medo. Vitolino. 10 segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Inimigos à vista. Seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Sinapa. Sinapa. Nossa, tô travado aqui. Ó o cara que morreu, ganhou assim, Max. Esqueci, eu não tô de glass. Estou de termite. É uma câmera aqui, ó. Onde que é? Tem alguém dentro dessa sala? Se não é pra entrar e plantar. Tem algum. Ó, já foi lá já. O cara tá plantando. Tá. O desativador está ativo. Proteja o nosso. Isso aí, velho. Putz, mano, o cara não ficou. Como? Mano, que mentira, mano. Que mentira, que mentira. Um agente aliado restante. Nossa. Pô. Vai desativar o cara. Desativou já. Nossa, o cara deu 5 socos no negócio. Tá deixado mais perto da porta, mano. O cara foi jogar lá do outro lado. Agora irei dormir, porque amanhã ainda tem que trabalhar, último plantão. Então, domingão já posso descansar.